Estamos de volta, então, galera, no segundo e último bloco do Falando Nisso Debate, que já rendeu bastante assunto muito legal. Mas antes, eu preciso avisar vocês que hoje, Dia Mundial da Fotografia, está rolando uma promoção muito legal no nosso site. Todo o site com 40% de desconto em todos os cursos que já passaram. Então, entra lá que é só até a meia-noite. Vamos lá, então. Eugênio, explica pra gente, então, o que é o processo ou o que é o Fine Art, a impressão. Por favor. Então, o processo, na verdade, o Fine Art mesmo, se você jogar lá no Google, você vai encontrar milhões de definições, né? E tudo. E uma das definições que eu achei assim, mais interessantes, na verdade, seriam imagens de alta qualidade em materiais nobres, em suportes nobres. Que seria o mais interessante que talvez traduz de uma forma melhor, assim. Porque ele deixa em aberto, então você não se foca só em impressão digital, ou só em C-Print, ou só em platina palladium, nenhum desses materiais. E também ele provoca uma imagem de alta qualidade no sentido de que não é toda imagem que vai virar uma arte fina, um fine art mesmo. Porque o fine art é uma encarnação da sua imagem, entendeu? Então, ele aceita qualquer uma, na verdade. Uhum. Ele aceita uma foto do pé, uma foto do que for. Mas tem que ver também se vale a pena investir todo esse trabalho, todo esse cuidado nessa imagem para ela se tornar algo fine art mesmo, algo uma arte fina, como diriam também. Uhum. Queria te perguntar uma coisa. Ele também não está associado, de certa forma, a essa necessidade de uma maior durabilidade dessa imagem, né? Uma sobrevida da imagem? Sim. Aí quando você começa a falar no fine art, daí, pela técnica e tudo mais, sim. Ela é uma imagem que você vai tratar com mais cuidado, visando a durabilidade a longo prazo dela, a posterioridade. Que, por exemplo, o que a gente não vê normalmente, no dia a dia, quando você faz uma ampliação barata ou de baixo valor, ela, devido aos materiais que ela se utiliza também, ela perde as características visuais dela muito rápido. E quando você pensa em durabilidade, quando você pensa também em vender a sua arte, a pessoa que vai investir esse valor na arte, porque todo o processo ele é mais caro devido aos materiais que se utilizam, ele se torna um alto valor agregado. Então, quando você pensa em vender um seriado ou alguma coisa assim, a pessoa que está investindo nisso, ele não vai querer também que daqui a 20 anos ele investiu lá 4 mil, 5 mil reais numa print para não ter mais ela, não poder mostrar para as pessoas, não poder guardar essa print mesmo de uma forma... Eugênio, então o fine art ele é um processo e um suporte. Isso. Entendi. Tipo, a imagem, na verdade, pro fine art, na teoria, assim, quando se fala do processo, da impressão, não faz ela uma fine art, entendeu? Uhum. Eu posso colocar qualquer tipo de imagem lá que ela vai sair no fine art. Mas agora, tem um custo bem alto esse fine art, e daí você tem que também ver se vale a pena colocar essa imagem, esse teu trabalho nesse suporte, se é o que você busca, né? Não sei se vocês que trabalham... Eu acho que é legal também pensar, você estava falando da pessoa que compra, né? Por exemplo, quando a gente adentra um pouco no território do mercado, né? do sistema de arte, você se dá conta, por exemplo, tem muitas pessoas que compram obra de arte, além do juízo de gosto, do gostar ou não gostar, existe um movimento que se assemelha muito a uma relação de mercado como mercado de ações. Então, o cara compra uma imagem de um jovem fotógrafo, vamos colocar assim a fotografia em questão, aí, pô, esse cara ele está começando a participar de muito evento no exterior, algumas instituições estão comprando, esse cara vai disparar. E aí o crítico vai, o colecionador, ele vai lá e compra a imagem
porque ele sabe que daqui a 30 anos aquela imagem vale 100 vezes mais do que ele adquiriu. Uhum. Pode ser até que então, talvez a palavra ele seja compra, seja ele investe. Investe, né? O investimento... Investe, mas investimento imagem. É risco, né? Então não é que vai valer. É uma possibilidade. Risco. Agora, só lembrando que é o terceiro mercado que movimenta mais dinheiro no planeta. O primeiro é arma, o segundo é sexo, o terceiro é arte. Eu digo não só fotografia, mas arte. Então, a quantidade de pessoas que investem em arte, aí na casa eu volto para o Fine Art, por exemplo, quando eu comecei a ter galerias que me representavam, a questão de em que suporte eu estou lidando, qual é a durabilidade desse suporte, é um papel com certificação museográfica, ele me garante que pelo menos 200 anos a imagem está exatamente como ela foi feita. Claro, desde que cuidado dentro dos critérios de mantê-la. Mas é importante perceber que a Fine Art ela vem para tentar dar conta, para colocar uma questão, né, técnica, como a fotografia que está posta aí, mas dentro de um circuito que é um circuito do comércio da arte, do mercado da arte, que pressupõe essa, né, esse longo tempo de sobrevida, enfim. Então, a fotografia tenta alcançar essa condição, né? Eugênio, então quando a gente entra em grupos de fotografia e vê lá, Fine Art fulaninha, aquilo ali não tem nada de Fine Art. Na verdade é um título que a pessoa se utiliza, uhum. Tem que entrar e ver se o que ela faz mesmo é o Fine Art. Entendi. Acho que o Eugênio está falando uma coisa importante, porque ele está colocando uma questão que a palavra Fine Art, ela muitas vezes é muito mal aplicada. Porque Fine Art, né? Não é... Desculpa, não é a obra de arte. Fine Art é um suporte. Entendi. É o suporte que você... Entendeu? Então, esse suporte não qualifica o trabalho de alguém. Isso. No sentido de que aquilo que aquele fotógrafo faz é Fine Art porque ele usa esse suporte. A questão que o Alexandre colocou sobre a durabilidade... Não era isso que eu ia falar. Sobre a questão da arte como investimento, como colecionismo, ou seja, aquela pessoa que está investindo em arte, que precisa... Porque tem dois tipos também, né? A palavra mercado de arte ela é muito ampla, ela engloba as pessoas que são interessadas nas expressões humanas e que vão ficar perpetuadas no tempo, porque elas demarcam e marcam uma forma de ver o mundo e de se relacionar com o mundo de uma certa época, porque a gente sempre está relacionado com a questão sociocultural. Então, essas pessoas enxergam um investimento. Alguém compra uma obra do Alexandre acreditando que o Alexandre, daqui a 30, 40 anos, vai valer mais do que vale hoje. É um risco, mas ele está acreditando. Então, a obra ela tem que durar para se justificar. Claro. Mas isso é o suporte, isso não necessariamente significa que, porque você usa esse suporte, que o seu teu trabalho tem esse valor. Eu acho que essa coisa que o Eugênio está falando é muito importante, porque a gente vê muito discurso de fotógrafos falando, pega o cartão de visita, Fine Art Photography. Hã? Como assim? É. Não tem nada a ver. Outra coisa é você fazer fotografia para vender para o mercado de decoração e viver de vendas de foto para o mercado de decoração, que é igualmente válido, igualmente importante, igualmente interessante e que não tem nada a ver, porque a durabilidade não é um requisito. Eles vão ficar até loucos. Sim, né? Se o cara vai trocar a fotografia da parede como ele troca a fotografia, como ele troca o sofá, o estofamento do sofá. Então, de novo, a gente não confundir um pouco o que significa... Né? Nosso meio é um meio muito preocupado com um monte de termos e sempre acaba sendo utilizado de forma muito equivocada os termos. Mas quando falam de mercado de arte, eu imagino assim, o mercado de arte talvez tenha vários círculos, porque não necessariamente eu tenho que vender uma imagem, a pessoa pagar $1 milhão numa imagem. E se eu posso vender uma imagem talvez para um público... sei lá, menos endinheirado, mas eu posso estar vendendo arte também. Sim, lógico, com certeza. Então, lógico. Eu acho que não está relacionado ao valor, talvez, da obra. Eu sou fotógrafo e eu sou colecionador. Eu tenho fotografias de vários fotógrafos. Alguns eu pude comprar e outros tantos eu troquei. Uhum. Eu não tenho o menor interesse no aspecto de mercado. Eu não tenho interesse. Eu não sou um investidor do mercado, mas eu sou um colecionador. Entendeu? Para mim, o que me interessa é colecionar
imagens ou trabalhos através de livros e tudo que sejam representativos de uma experiência que aquele trabalho me trouxe. Então, eu tenho uma boa biblioteca de fotografia e tenho uma coleção de fotografias, né? Isso não tem nada a ver com colecionismo, não tem nada a ver com colecionismo, não, desculpa, com investimento. Uhum. Entendeu? Você pode também... Eu troco, né? Aqui eu já fechei duas trocas aqui de fotografias enquanto eu estou aqui em Balneário, porque fotografias que me tocaram e eu quero ter essas fotografias. Mas, de novo, a gente não pode confundir a proposta e o que, que é o que o fotógrafo propõe com o suporte que ele vai usar, uhum, para fazer aquilo, né? Sim. Até porque, só para completar, tem muitas obras de arte que são feitas com trabalhos que não são duráveis. E elas têm valor artístico também por causa disso. Né? Então, haja visto, vou dar um exemplo, por exemplo. Beatriz Milhazes é uma artista brasileira que já trabalhou muito com suportes que não duram. Ela fez uma obra que foi vendida por um valor absurdo, que era feito com papel de sonho de valsa. Papel de sonho de valsa, você deixou um ano exposto ao sol, acabou o papel. Sim. E é uma das artistas brasileiras mais bem remuneradas pelas suas obras. O Man Ray, inclusive, tudo que a gente reverencia como sendo obra do Man Ray não é mais o original. Várias coisas são o projeto dele, enfim, reeditado, né? Porque coisas se perderam. Mas, voltando para a coisa do mercado, que eu acho legal, é legal, assim, eu sempre discuto também, às vezes, a gente percebe que existem vários mercados acontecendo, coexistindo, superaquecidos. Isso não é um juízo, é um julgamento de valor, mas é só perceber o que cada um desses circuitos, qual é o estatuto, o que rege esse estatuto, o que atribui àquela imagem dentro daquele circuito um determinado... uma valoração, vamos colocar assim. Então, por exemplo, tem um mercado que acontece em praça, que o cara coloca a obra dele num cavalete, vem uma pessoa e diz, ah, adoro essa imagem, quero na minha sala. Esse cara vende e ele sustenta a família, e ele paga o colégio das crianças, e ele compra comida, enfim, ele movimenta um dinheiro muito interessante, ele vive da arte dele. Outro, por exemplo, que trabalha com os salões, enfim, com os museus, é um outro estatuto, são outros requisitos que a obra é demandada a ser, digamos, absorvida por aquele circuito. Eu acho que o grande problema é quando uma pessoa que está num circuito se ressente de não ser absorvida por um outro, porque acha que todo é um só. E é preciso compreender aonde o trabalho dela se insere, dentro daquele circuito que ela pretende se inserir, quais são o estatuto que rege mais ou menos aquele, né? Por exemplo, um cara para transitar pelo circuito, digamos, da arte contemporânea, tem todo o caminho, você participa de 1000 leituras de portfólio, você apresenta para vários críticos, os caras começam a olhar o teu trabalho, de repente um cara escreve sobre o teu trabalho, aí um curador olha e diz, nossa, aquele cara está escrevendo sobre o trabalho desse garoto, vou ver. Aí, pô, vou fazer uma exposição, vou colocar o trabalho desse garoto nessa exposição. Aí o trabalho do garoto começa a circular nas exposições. Aí os colecionadores, aí as instituições, opa, quem é esse garoto? Ou seja, tem diversas instâncias e peças, enfim, elementos desse circuito ali, que são as pessoas que, no caso, valoram, enfim, ou credenciam essa obra. E que é muito diferente se eu for falar do mercado da praça, ou mercado até dos marchands, dos arquitetos, do pessoal que trabalha mais com a imagem para a decoração. É outra história, é outro território, e todos têm seu valor, né? Todos estão aquecidos e vendem tudo. Conta uma história interessante. Eu tenho, num desses grupos de estudo que eu oriento, eu tenho um rapaz, ele tem 20 e poucos anos de idade, e ele é uma pessoa de uma sensibilidade, de um talento absurdo, assim. Escreve tão bem quanto fotografa. E ele tem descendência alemã, resolveu ir para a Alemanha para viver a vida lá um tempo, né? Usufruir da cidadania alemã, viver legalmente, viver lá e tudo. E foi para lá, brasileiro. Foi morar sozinho lá e é um desafio para um brasileiro morar na Alemanha. Não pelas questões raciais, mas pela questão da cultura. É uma cultura totalmente diferente. E aí, antes de ele viajar, ele, para levantar uma grana, ele começou a fazer prints
né? E começou a vender esses prints para levantar grana. Né? Eu fui um dos compradores, o print dele, que eu adoro, está lá na parede da minha casa. E ele chegou lá e falou, pô, como é que eu vou sobreviver aqui? E aí ele começou a fazer uma coisa que muitas vezes os artistas, os autores brasileiros têm um pouco de desprezo. Assim. Ele falou, eu vou para uma praça, que na Europa tem de muito, vou numa praça e vou começar a vender foto na praça. Montar lá uma bancadinha dele, o brocante, isso na Europa é fantástico, você não precisa de autorização da prefeitura, de nada, você vai lá e coloca. E bom, ele... Isso acontece aqui em Balneário, tá? É, e ele já está lá, agora ele não está mais na Alemanha, ele está em Portugal, e ele está encerrando o ciclo dele, ele vai voltar para o Brasil, a ideia era voltar para o Brasil, e ele está lá vivendo, fazendo isso. É difícil, mas ele está lá, se mantendo fazendo isso, trocando imagens, vendendo imagens por 15 euros, por 50 euros, por 100 euros. Por... é muito difícil, mas é uma circulação, é uma forma, né, de trocar, de expor e de viver, uhum, desse fazer. Nesse, né? Nesse gancho aí, eu recentemente estive em São Paulo e eu acompanhei duas feiras que estão acontecendo lá, de realmente de venda de fotografias de todos os... de todas as formas, mas uma encarnação que eu vi bastante é o fine art digital, a impressão digital, em que o próprio fotógrafo vai lá, escolhe o ateliê de impressão, imprime, volta, monta a imagem num padrão legal, encapa, assina tudo e leva para lá para vender. E pelo que eu vi, assim, muitas pessoas estão começando a gostar desse formato. Eles não estão visando, tipo, ampliações imensas, assim, até porque estão tentando fazer com que os próprios outros fotógrafos colecionem as imagens. Uhum. Então, tipo um A4, ali um 30x40, uma coisa menor, um 20x30, e que você possa guardar na gaveta, que você possa trocar, que, uhum, não tem um valor tão alto de custo para você fazer girar também as suas imagens com os teus conhecidos, porque, pô, é muito massa você ter uma foto do Marcelo, ter outro Marcelo, tipo... Cara, é muito massa, sim. E eu achei bem legal porque aqui em Balneário a gente está também tentando trazer essas ideias. Boa. Tem até o BC Criativo que está, uhum, rolando aí, que é uma outra forma de troca, assim. Eu tenho uma ideia de uma brincadeira que depois eu posso contar para vocês de como você fazer para as pessoas começarem a valorizar essa história. É muito interessante. Chama Amigo Ladrão, uma brincadeira muito legal. Eu faço todo final de ano com todos os meus alunos. E a diferença de entendimento... do que representa o valor afetivo que você constrói para uma imagem e o que ela pode representar para você, e você desejar aquela imagem, você trocar, você aprender a trocar. Pô, isso é uma experiência bem legal. Cara. Eu bem acho também que faz parte da... A gente tem parte da gente também ter essa formação de público. Por exemplo, como está acontecendo aqui em Balneário. Nós temos uma feira que acontece todo sábado atrás do Shopping Atlântico, que é a Feira da Praça da Cultura. E a gente vem há algum tempo ali já tentando nesse esquema. Tem as caixinhas com as fotos ali no envelopinho. A pessoa chega como se fosse um disco. Uhum. Ah, gostei dessa. Tá legal. Só que assim, é um processo que eu estou vendo que é lento, mas é viável. É viável, tanto é que em São Paulo já separaram uma feira de fotografia, né? A SP... Na verdade, em São Paulo, uhum, hoje tem, baseado nisso, tem... não tem, tem várias, tem algumas, tem duas feiras que são mais conhecidas, mas acontecem, né, em vários lugares, várias feiras que são voltadas para isso, para pessoas que querem colocar a sua obra lá. É muito rememorando um pouco o que se fazia antes com serigrafia, com, uhum, zine, mas numa outra plataforma, num outro padrão, e circulando, né? Queria até brincar, essa provocação de mercado é muito legal, né? Que tem artistas, inclusive, que justamente eles vão lá e dão um beliscão no mercado, né? Eles provocam. Aí, por exemplo, tem aquele acontecimento que eu acho que foi ano retrasado do Banksy, que é esse grafiteiro inglês, sim, e o Banksy, na verdade, está super cotado, as obras dele estão, enfim, alguns milhares de dólares, e ele, num dado momento, ele põe um velho, assim, barbudo, bem maltrapilho, puxando uma carroça de madeira, levando várias imagens para uma esquina, e o velhinho começa a comercializar várias imagens que as pessoas deram a mínima, e algumas poucas pessoas compraram, tipo por 30 dólares, 40 dólares, e eram originais do Banksy, que ele mesmo colocou. E aí, só semanas depois, ele comunica, olha,
aquelas obras vendidas. Então, de certa forma, ele mesmo provocando, né, dando um beliscão no mercado, uhum, nessas agências, nessas instâncias reguladoras, ou como a população, na verdade, né, os investidores ficam, às vezes, cegos de menos olhar para a imagem e mais olhar, uhum, para as instâncias reguladoras e não se dar conta de que, às vezes, a obra está bem próxima, né? Dos nomes e da imagem propriamente dita, né? Você se afeiçoar por aquilo, querer aquela imagem. Então, ficam muito movidos pelo que as instâncias sinalizam. E a obra estava lá, na esquina, e pouca gente só comprou quem, na verdade, se interessou pela imagem, porque queria ela mesmo, e eram originais, ou seja, ganharam um pouquinho numa loteria, do nada. Uma brincadeira bem legal. Eu, lá no meu curso no MAM, e mesmo nos meus grupos de estudo, né, mas mais no MAM, que eu sempre, no curso lá no museu, eu sempre pego um monte de gente que está começando a se interessar por fotografia autoral. Então, eu sempre, no primeiro dia de aula, faço uma pergunta para as pessoas, eu falo, é uma pergunta para vocês não responderem, para vocês pensarem. E eu fiz essa pergunta, falei isso ontem lá na palestra, lá no evento lá de abertura do festival, que é assim, você é fotógrafo? Ah, sou. Ah, você quer ser fotógrafo autoral, porque o meu curso é de fotografia autoral, né? Então, você quer ser fotógrafo autoral? É. Tá. O que que você lê? O que que você compra? Quais os livros de fotografia que você compra? E quais as obras que você compra ou que você troca com seus amigos? Invariavelmente, a maioria absoluta das pessoas não compra livros e não compram obras ou não trocam as obras. Mas aí ela quer estar inserida em algum mercado. Não interessa em qual desses mercados, mas ela quer estar inserida no mercado. Ela quer que os outros comprem o trabalho dela. Mas ela, enquanto autora, enquanto criadora de imagens, ela não consome o dos outros. Ela não compra os livros dos outros, ela não compra as fotografias dos outros, ela não troca a fotografia com outras pessoas, porque você pode não ter dinheiro, mas você tem um potencial de... Se você é um autor, você tem um potencial de permuta, de troca. Olha, eu gosto da sua obra. Você gosta de alguma obra minha? Eu faço isso direto. Eu gosto. Então, vamos trocar? Está acontecendo no varal lá isso. Vamos trocar? Uhum. Né? Eu sou um colecionador. Assim, então, é uma questão de como é que você... O fotógrafo ele precisa aprender a entender que ele precisa se educar em todos os aspectos. Ter um livro de um outro fotógrafo não é só você educar o seu olhar e entender o que o outro faz, é você também criar um mecanismo de mercado em que você viabiliza a continuidade do trabalho daquele fotógrafo e um dia ele vai viabilizar a sua continuidade. Então é uma roda que o próprio fotógrafo precisa aprender a alimentar, né? E saber que existe essa possibilidade. Não é só o livro, ele não é só uma função cultural, de conhecimento, é de conhecimento, claro, com certeza, antes de mais nada, mas ela também é um vetor de fruição, tanto de discurso, de ideias, de pensamentos, mas como também de dinheiro. Se você não injeta nessa estrutura, essa estrutura ela também não gera, então depois você não pode ficar esperando que os outros comprem o seu. Né? Se você não se interessa pela fotografia dos outros, por que que os outros vão se interessar pela sua? É um jogo tudo isso, é um jogo de aprendizado humano, de experiência de linguagem e também de existência no mundo, né? No mercado. Marcelo, vou pedir para te dar uma pincelada no festival, agora para a galera que está em casa, de repente mora aqui em Balneário ou região, conta para a gente, por favor, um pouquinho. O festival começou dia 18, vai até o dia 21, ele acontece no Teatro Bruno Nitz, é um evento totalmente gratuito. Ele tem o patrocínio da LIC, que é a Lei de Incentivo à Cultura do município. Nós temos 6 palestras, 10 oficinas e 11 exposições pela cidade. Uhum. Inclusive, uma das exposições que a gente está falando, que é a nossa cerejinha do bolo, é um cubo que a gente montou na Praça Almirante Tamandaré, de 7 metros de altura, que foi através de uma convocatória que a gente lançou no site, no festival, que o tema era meio homem, meio terra, conexões. As pessoas mandaram suas fotos, foi feita uma curadoria, foram selecionadas 24 imagens, as quais estão expostas lá nesse cubo. Tá? E todo o evento é gratuito, as palestras é só chegar no teatro e entrar. Uhum. Tendo lugar, é só entrar. E as oficinas é mediante inscrição no site, que é bcfotofestival.com.br.
temos algumas vaguinhas ainda, pouquíssimas, mas tem alguma coisinha ali. E é isso aí, é aberto ao público e esperamos todo mundo lá. Legal. Temos essas duas feras falando lá. É. A partir dessa explicação do Marcelo sobre o festival, queria saber de todos vocês, o que vocês acham que acreditam quanto esse tipo de evento, como o BC Foto Festival, colabora para a evolução da fotografia? Para mim, isso é absolutamente patente, né? Não só do ponto de vista do público, mas também das pessoas convidadas. É, por exemplo, ouvi hoje aqui o Marcelo falando ao meu lado, eu fiquei olhando, eu disse, puta, que sorte vir a um evento, poder ouvir pessoas. É, tem uma feira de fotolivros que eu estava, um pouquinho antes de vir para cá, eu estava apreciando a feira de fotolivros lá também no teatro, é espetacular, com produção do Brasil inteiro, uhum. Livros, enfim, de autores do Brasil inteiro e da Argentina também, do Cone Sul. Então, é muito enriquecedor para todas as pessoas, na verdade, que acorrem ao evento desse, né? Me sinto muito honrado por ser convidado, mas também é muito gratificante para mim pelo aprendizado. Eu sempre volto e eu fico, parece que meses, eu fico digerindo, enfim, me nutrindo, me processando tudo que eu consumi, né? Muito feliz. Uhum. E acho que para qualquer pessoa, é um evento que, independente se você seja uma pessoa da área ou estudante de arte, eu acho que hoje a imagem está posta aí no mundo, né? E é muito interessante você também ser um leitor crítico, né? Dessa produção de imagens que toma conta do mundo. Eu acho muito importante, um evento muito rico. Ah, eu acho que eu não tenho mais nada para falar não sobre isso. Acho que o Alexandre falou tudo. É toda essa experiência, né? Okay. Tá vivo no mundo e tá experienciando a troca e trocando. Eu acho fantástico. Eu acho um esforço sobre-humano conseguir fazer um festival como esse. Essas coisas no Brasil são muito difíceis de fazer e eu acho que tem que dar todo o apoio para quem está com vontade de fazer, porque eu já participei como curador de um outro festival há alguns bons anos atrás e eu sei o quanto isso demanda. E eu acho que esse festival, aí eu queria fazer um elogio. Normalmente os festivais eles vão ganhando com o tempo. Eu acho que essa é uma coisa que o Marcelo e todo o grupo lá do festival vai ter que estar muito atento. Os festivais eles vão ganhando uma certa tendência a ficarem monoculturais. Então, normalmente, os festivais têm temáticas abrangentes e eles trazem trabalhos, convidados e relacionamentos que estão vinculados àquela tipo de questão. E eu acho que isso cria alguns vícios de entendimento do que é interessante ou não naquele momento, né? Eu acho que todas as áreas, o tempo inteiro, tem coisa interessante sendo feita. E eu acho que essa proposta que eles fizeram, dos tipos de convidado que eles chamaram, que são de várias áreas diferentes, é uma coisa interessante, porque você vai sempre ouvir todas as áreas, ouvir as experiências que estão acontecendo em todas as áreas. Eu acho que sempre, para mim, na minha cabeça, o que me interessa é sempre abrir esse leque, nunca fechar. Uhum. Acho que essa coisa de ficar fechando vai viciando um pouco. E eu acho que, como é um festival novo, ele tem essa coisa arejada de querer trazer gente de tudo quanto é forma de expressão e de uso de fotografia, e eu acho isso bem interessante, bem legal. Legal. Eugênio, quer falar alguma coisinha? Bom, também eu acho que está muito massa mesmo, o festival é bem agregador, e, na verdade, eu quero aproveitar o espaço para convidar também as pessoas, os fotógrafos aí da região que gostam, na verdade, balneário, né? Que gostam disso e que querem continuar com essa ideia para começar a participar também da Câmara Setorial de Fotografia. Boa. Que é um espaço que a gente conseguiu muito importante junto com o setor público para ter ideias e para fortalecer e para sempre continuar levando isso para frente, que eu acho que foi daí que surgiu a ideia do festival. Esse festival ele nasceu dentro da Câmara Setorial de Fotografia. Uhum. Nós somos separados em várias câmaras, temos teatro, fotografia, audiovisual, circo. São 12 câmaras, envolvendo todos os setores culturais. Isso. E foi feita uma provocação com a gente sobre o que a gente gostaria de ter na cidade e surgiu a ideia do festival. E nós tivemos o apoio e ele está acontecendo. Então, isso é bem importante, por isso que é importante a participação
de cada vez mais as pessoas se envolvendo, porque eu acho que só o poder público não funciona, só o privado também não. Então, eu acho que tem que ter os dois juntos ali, meio que no equilíbrio, para a coisa poder fluir e ir para frente. E está acontecendo. Bom, novas ideias, sempre. Exatamente. Agregar. Já essa que é a ideia, eu estou achando muito massa, porque é agregador, a ideia é sempre agregar e não ficar escolhendo. Não excluir. E ficar, porque isso é o que hoje em dia a gente precisa. E também esse negócio de economia coletiva, economia criativa, é um negócio que, cara, tem muita coisa legal que dá para fazer com isso, que vale a pena a gente ver com carinho. Assim. É, e não só em Balneário Camboriú, na tua cidade também. Vamos fazer o negócio acontecer, não esperar valorizar um artista daqui 30 anos. Cada um na sua cidade consegue fazer um pouquinho. Mais alguém quer falar uma coisa sobre esse assunto? Eu não falei nada, mas qualquer coisa que eu fale agora vai ser chovendo molhado, né? Tá. A gente então, ainda tem mais um tempinho, deixa eu ver aqui. Eu só queria dizer, então, claro, Ani, que eu vou... espero participar, né, como, como consumidor nesse festival, mas me coloco à disposição para ajudar. Legal. Também. Eu não sou de Camboriú, mas eu estou ali em Florianópolis e venho aqui uma vez por semana para cá. Então, esse núcleo... Inclusive, nós temos o pessoal de Florianópolis, que é o Floripa na Foto, que vem ajudando a gente assim, de uma forma grandiosa, porque eles já têm uma certa experiência de alguns anos de festival também. Sim. E está sendo fundamental o trabalho deles junto com a gente. Então, podem contar comigo também. Sim. Legal. Né? Para dar continuidade não só a esse show projeto, mas qualquer outro nessa área. É muito bom ouvir isso, viu? Agregando sempre. Está gravado, hein, gente? Qualquer coisa a gente cobra depois. Vamos falar de coisa ruim agora? Vamos falar de crise? Marcelo, vou puxar para ti. No mercado que você atua, de gastronomia e de arquitetura, você sentiu a crise? Se é uma crise real, eu já conversei com fotógrafos que não chegaram nem a sentir nada e outros que estão sofrendo com a crise. Como é que está sendo para você? Eu senti um pouco. Eu acho assim, porque na verdade eu acho que tem muito mais falação do que na verdade realidade. Porque eu trabalho com uma fotografia que é meio que, se o cara apertou um pouquinho, ele segura. Claro. Vamos supor, você trabalha com restaurantes, com o arquiteto, se ele precisar fazer um portfólio, mas ele pode esperar. O restaurante tem um cardápio, tem uma coisa ali, mas talvez ele não precise trocar as fotos do cardápio, ele consegue segurar. Então, eu senti um pouco, mas já vejo que vem reagindo, já está voltando ao normal. Eugênio, para o pessoal do Fine Art, sentiu, de repente? Acho que senti um pouco, assim, como o Marcelo falou, mas a gente está tentando correr atrás de outras formas também, que é incentivar de outras maneiras o pessoal a conhecer, a descobrir essa forma do Fine Art correto também, porque acho que mesmo quando está em crise ou não, a gente sempre tem que estar buscando novidade, assim, sempre tenta se inserir mais e mais no mercado. E é isso aí também. Tá complicado para todo mundo, que a gente ouve todo mundo falando, mas não dá para deixar a peteca cair. Eu acho que se a gente ficar escutando, tá difícil, tá complicado, tá difícil, tá complicado, não faz nada. Então, continua trabalhando que dá tudo certo. Mais alguém? Eu acho que tem uma coisa que é, para nós, talvez seja uma vantagem, né? Coisa que a gente sai um pouco na frente. Trabalhamos com economia criativa, de certa forma. Então, o artista, de certa forma, historicamente, se a gente pega a história da arte, o artista sempre, de certa forma, ele trabalha um pouco à margem das relações de mercado mais aquecidas, mas sempre encontrou possibilidades de se colocar e de se reinventar. Do ponto de vista da crise, eu, em alguns setores, sim, nos quais eu atuo, eu percebo sim. Por exemplo, eu sou um professor universitário e eu sei o que a educação está sendo penalizada pela crise. Eu acho que, na verdade, aonde o dinheiro deveria estar sendo cerceado, de certa forma, ou controlado um pouco mais criteriosamente, não está. E, na verdade, sobra para questões que são tão vitais como a educação, que é,
vários países já provaram que é justamente da educação que vem a capacidade do país superar a crise. E, curiosamente, é um dos primeiros lugares onde o corte é efetuado de maneira tão drástica. Então, isso eu percebo, sim. Eu sou um professor universitário e, quando a gente fala de perda de investimento num espaço de educação, não é uma perda de investimento que voltou o dinheiro, tudo volta exatamente de onde parou. Não. Quando você para um investimento, você retrocede. Nós estamos retrocedendo, eu acho que quase uma década, em algumas questões dentro da universidade, que por mais que a economia reaqueça, voltar a esse patamar perdido demanda um tempo muito grande para que a gente recupere esse tempo perdido por várias coisas que ficaram para trás, se deterioraram. Enfim, esse é um dado muito triste, mas eu acho que somos criativos nesse sentido, somos brasileiros também, no ponto de vista de tentar descobrir as possibilidades de superação. Se tu me permite, Marcelo, eu queria passar à frente, porque justamente eu vou puxar um gancho dessa parte, que eu estou sentindo exatamente ao contrário da crise, porque sendo professor, eu estou vendo um movimento das pessoas que estão em crise em buscar qualificação nesse momento de crise, e que é uma esperança para o Brasil. Enquanto nossos governantes não estão investindo em educação no momento de crise, tem muitos alunos que foram demitidos e estão usando o dinheiro que receberam do acerto, né, da FGTS, coisa assim, para fazer cursos, para se especializar e se inserir no mercado, mas de uma maneira realmente correta. E não tem muitos que vão lá, pegam aquele dinheiro, compram uma câmera e saem fotografar. Mas estou vendo muitas pessoas, e isso é um negócio muito bacana quem está fazendo, né, buscar especialização nesse momento de crise, porque é justamente com a educação que a gente vai conseguir sair dela, né? E as pessoas não estão tendo isso do governo, mas elas estão batendo o pé e fazendo por conta. Eu acho que a vontade sempre teve. Isso é muito digno, né? É muito legal, mas eu acho que a gente tem que tomar cuidado de também não tirar a responsabilidade do governo de oferecer isso. Claro. Entendeu? Mas não é apenas uma dádiva do governo, é um dever. É um dever. Um dever. A educação e a saúde são deveres, considerando principalmente o nível de impostos que o país paga, que é um recordista de recolhimento de impostos. Então, quando eu me refiro à crise, é quando a gente sabe, em alguns outros locais, né, em alguns outros setores do poder público, a quantidade de dinheiro que é movimentada e, na hora do corte, aonde acontecem esses cortes. Então, nesse ponto, eu sou muito forte, no sentido de que estão cortando uma coisa que seria obrigação do governo dar. Essas pessoas que você se refere, elas estão correndo por fora e arrancando, sabe Deus de onde, a possibilidade de se capacitar para superar a crise. Quando, na verdade, quem deveria estar dando essa oportunidade para elas é o governo. Mas perceba que esse movimento dessas pessoas é justamente as pessoas que fazem o governo depois, porque é elas que votam. Tomara, né? Tomara, então, eu espero. Tem que partir das pessoas o movimento de mudança da cultura como um todo. E eu estou vendo isso dá esperança. Então, né? É óbvio que o governo deveria fazer isso, mas ele não está fazendo porque as pessoas que estão lá não estão preocupadas com a cultura e não estão preocupadas com a evolução da nossa cultura como um todo. Agora, as pessoas que vão colocar os próximos governantes lá, elas estão se preocupando e elas estão percebendo, então, que elas têm que correr atrás de educação agora, e eu espero que elas se lembrem disso na hora da próxima eleição, de lembrar que se o governo não investe em educação, vai sobrar para elas fazer isso. Marcelo, quer fazer uma consideração para a gente encerrar? Tem que ser curta, porque vai encerrar, né? Então... Não precisa ser curta. É engraçado, porque, de fato, existe uma crise. De fato, acho que o Alexandre pegou num ponto extremamente importante, que é aonde o dinheiro vai. E aí a gente não pode mais falar setorialmente, a gente tem que falar de uma maneira global. E o brasileiro, por uma série de razões diferentes, por uma série de questões, a nossa sociedade está muito estruturada em certos pilares
onde a educação, num conceito mais amplo, não só uma formação técnica, é sempre a primeira coisa a ser cortada. Porque o país é um país onde tem muitas questões que vêm antes, e muito antes mesmo de uma sofisticação, de um estofo intelectual e cultural, a gente ainda tem questões de sobrevivência muito sérias. Então, eu acho natural a gente entender que, num momento de crise, as pessoas procuram cursos mais técnicos, cursos que possam capacitá-la para uma atividade num curto espaço de tempo, para que ela faça alguma coisa para poder sobreviver. Agora, a educação no campo mais amplo, que eu acho que é um pouco essa questão do campo que o Alexandre está falando, que é no sentido de uma formação de um pensamento de sociedade, de um pensamento de uma forma de ser e se posicionar no mundo, esse eu acho que está numa crise terrível. Não só pela falta de apoio das instituições, né, dos estados, né, do estado em si. Não é uma questão de governo. Educação é uma questão de Estado, né? E a questão de Estado, ela passa pelo que a nossa sociedade quer. Governo, entra governo, sai governo, é eles que determinam as questões, mas, na realidade, é uma questão de Estado. A nossa sociedade, acho que ela toda precisa rever a sua posição em relação à sua própria formação, né? E educação, no sentido mais amplo, como formação de sociedade, ela passa por N fatores, N formas, né? Eu vou dar um exemplo que eu quero dizer para você. Por exemplo, eu estou numa instituição vinculada à arte, eu estou no Museu de Arte Moderna de São Paulo. E, obviamente, os cursos lá, eles não são cursos técnicos. Eles são cursos de formação do pensamento e do fazer artístico. Todos os cursos. A queda de alunos foi absurda. Foi absurda. E é absolutamente compreensível, porque a nossa sociedade não está acostumada com isso, e a nossa sociedade, bom, entre fazer um curso de fotografia, de história da fotografia, ou de fotografia autoral, ou qualquer coisa que seja, ou uma universidade, eu vou garantir primeiro o meu sustento e o meu ganha-pão e a minha comida no prato. E aí a gente percebe o quanto a nossa sociedade está absolutamente ainda num estágio muito precário de organização, né? Porque a nossa preocupação ainda é com o básico, né? É com a comida, é com o sustento total, só disso, né? Então, assim, tem uma etapa que o Brasil ainda precisa vencer, né? Nesse aspecto, né? E eu acho que não dá para exigir da sociedade um comportamento diferente quando as necessidades básicas realmente não são garantidas para pessoas de todas as faixas de classes sociais, né? A não ser a elite, os AAAs, todos estão sofrendo com essa questão, e, obviamente, todo mundo tem que se preocupar aonde é que vai investir o seu dinheiro. E a educação e cultura, elas não são prioridades no Brasil. Não é só uma questão de governo e de Estado, é uma questão de Estado, ou seja, é a sociedade dizendo o que é prioritário para ela. Você lembra, Marcelo, que hoje de manhã a gente estava conversando sobre isso? Às vezes até na formação. Não lembra que pais e filhos, os pais se referem ao filho, ele acha que a felicidade do filho na educação passa pela escolha de uma coisa que, acima de tudo, o filho vai ganhar dinheiro com aquilo. Uhum. Ou seja, a educação, ela, na verdade, ela está muito vinculada a uma questão de possibilidades de atender a bens materiais, lembra? A gente estava andando pela rua conversando. E de resultado imediato. Resultados, né? Imediatos, e que, na verdade, outras coisas ligadas à educação, como você fala, num sentido um pouco mais global, estão seriamente ameaçadas. Então, a gente vê alguns retrocessos do modo de pensar, o viver junto, o respeito ao coletivo, o respeito ao outro. Nós estamos num momento de uma crise profunda que passa por educação. E a grande manifestação disso é a intolerância. A grande manifestação disso é a intolerância. Essa regressão faz com que a gente crie, fomente os discursos radicais e a intolerância, porque nós ficamos intolerantes com o diferente, né? Isso mostra a precariedade da nossa sociedade. Quer dizer, como é que a gente pode pensar hoje no Brasil ainda ter uma sociedade de pessoas jovens
pensando em extremismo de direita com militarismo. Quer dizer, isso mostra a precariedade ainda da nossa malha social no aspecto de um entendimento do que é viver em coletividade ou não, mas viver como ser humano, né? Quer dizer, por que nós estamos gastando tempo e energia com tanto ódio, né? As questões estão aí, mas isso, para mim, mostra claramente a falta de evolução no nosso processo. A gente precisa entender que a gente precisa, como sociedade, mudar as nossas prioridades, porque senão a gente não vai sair dessa situação. É, o Eugênio vai falar? Na verdade, não é mudar as prioridades, sim evoluir as prioridades, né? Porque... Ótimo. Perfeito, tá certo. É assim. Tipo, a gente não tem como trocar, né? Que nem você falou, questões de sobrevivência. Ah, não, agora eu não vou mais precisar da água encanada ou do esgoto. Né? Agora eu vou precisar consumir arte. Por isso que é esse movimento desses meus alunos que vêm, ele pode ser mais instantâneo de querer justamente, simplesmente continuar a vida, mas é o primeiro movimento que tem que acontecer. Uhum. Né? É um primeiro movimento. Mesmo. É o primeiro ato. E é através da educação que ele está procurando isso, mesmo querendo um retorno mais rápido, mas é através da educação. E esse é o primeiro passo. Né? Não se pode querer dar um pulo gigantesco e criar uma expectativa de que, de uma hora para outra, a nossa sociedade vai magicamente virar uma sociedade com uma cultura educacional avançada. Não, é preciso dar um passo de cada vez e ter a consciência disso para conseguir andar na direção certa. Fechou? Perfeito, fechou. Gente, é com essa reflexão aqui que a gente vai encerrar o primeiro Falando Nisso debate. Eu quero agradecer muito aos 5 que estão aqui. Foi muito legal. Acho que conseguimos conversar bastante e colocar bastante sementinha na cabeça de todo mundo para fazer pensar. Gente, semana que vem tem curso com o Marcelo Preto. Recursos jurídicos para fotógrafos e freelancers. O curso da semana que vem é segunda, terça e quarta. Vai ser muito legal. Às 14 horas, aquele mesmo horário que vocês já sabem. O Marcelo quer falar? Para falar? Me deu uma cutucada. Não, aqui. Porque o Marcelo Preto também está no festival. Isso. Ele também está participando do festival que está rolando aqui em Balneário. Inclusive, a palestra dele é hoje. Isso. E depois a palestra dele também tem... Hoje tem o Valdemir Cunha. Valdemir Cunha. Galera de Balneário, chega no teatro, 19 horas. Eu também vou estar lá com essa carinha. Gente, até segunda. Tchau.